Hoje, vamos falar sobre um tema que tem ganhado destaque no YouTube: a oração. Este é um assunto profundo e essencial para a vida cristã, pois nos conecta diretamente com Deus. Vamos explorar a importância da oração da manhã, suas práticas e benefícios espirituais. Prepare-se para mergulhar em um conteúdo que irá fortalecer sua fé e renovar sua mente diariamente. A oração da manhã, uma prática poderosa que nos ajuda a iniciar o dia com a presença de Deus. Muitos cristãos ao redor do mundo dedicam os primeiros minutos do dia para agradecer, pedir orientação e entregar suas preocupações ao Senhor. Esse momento de devoção matinal pode transformar todo o seu dia, trazendo paz e clareza mental. Segundo os canais de oração, começar o dia em oração nos alinha com a vontade de Deus e abre as portas para suas bênçãos e proteção ao longo das horas. YouTube, além da oração da manhã, é importante entender como fazer uma oração eficaz. A Bíblia nos ensina que a oração deve ser feita com fé e sinceridade. No vídeo de Felipe Seabra, explora a estrutura de uma oração eficaz. Como podemos nos aproximar de Deus com um coração humilde e contrito? Ele enfatiza que oração não é apenas um pedido, mas um diálogo contínuo com Deus, onde expressamos nossa gratidão, confessamos nossos pecados e buscamos a sua vontade e útil. Outro ponto importante é a oração em família. A comunidade Água Viva destaca a importância de reunir a família, orar. Esse ato fortalece os laços familiares e cria um ambiente de amor e respeito mútuo. Orar juntos, especialmente pela manhã, pode trazer unidade e compreensão, além de ser um excelente exemplo para os filhos sobre a importância da vida de oração. Iniciar o dia com uma oração em conjunto pode transformar a dinâmica familiar e trazer a paz de Cristo para o lar. YouTube, para aqueles que buscam uma inspiração diária, a oração da tarde no YouTube oferece uma palavra de encorajamento. Exceção: esses vídeos são ótimos para quem precisa de um reforço espiritual durante o dia. Eles oferecem orações específicas para diversas situações, ajudando os cristãos a manterem-se firmes na fé e confiantes no poder de Deus. A oração da tarde é uma oportunidade de renovar as forças e reafirmar a fé. Antes de continuar com as atividades diárias, YouTube, a prática da oração diária, especialmente pela manhã, é uma ferramenta poderosa para fortalecer nossa fé e nos aproximar de Deus, seja através de orações individuais, em família ou acompanhando vídeos inspiradores no YouTube. O importante é manter essa conexão viva e constante, que possamos sempre buscar a Deus em oração, começando os nossos dias com o coração cheio de gratidão e esperança. Que Deus abençoe você e sua família.